Estamos chegando com o emocionante penúltimo episódio de King Oger. Um novo Kamen Rider em Gotchard e um Kenny humano? Além das últimas novidades de Bombunger, que estreia na próxima semana. O Toco Agora começa agora! Estamos chegando com mais um Toco Agora para animar o seu fim de semana. Tudo bem, Kuroda? Boa noite! Bem-vindos aí ao nosso pós-carnaval, neste mês de fevereiro, que já estamos chegando já quase no fim. Janeiro demorou um ano, fevereiro já está passando rapidinho, março eu espero que seja igual também, assim, ó, vapt-vupt. Boa noite para todos vocês. E para quem está, que é aquele nosso espectador que é mais atento, deve ter percebido só uma mudançazinha aqui e outra ali aqui no nosso visual, a gente deu uma reformada, não deu tempo lá para o programa 100, mas estamos fazendo agora aqui então no nosso programa 104, né? É como uma harmonização facial, mas não aquela coisa pavorosa do Estênio Garcia, né? A nossa é bem leve e bonita, assim, né? Sutil. Vamos testar, estamos testando coisas novas, Crie, invente e faça um 2024 diferente. Eu acho que eu não me emocionava há muito tempo como eu me emocionei no episódio de hoje de King Oger. Daqui a pouco vocês vão saber. E como sempre, vamos começar, né, o nosso programa com os comentários dos nossos espectadores. Ó, Kuroda, as pessoas gostaram da gente ter falado do Kamen Rider Faz. Foi difícil escolher ali alguns comentários sobre esse Rider. Deu pra ver que ele é muito querido, hein? Ah, eu sou suspeito, mas não tomamos xingo, não? Sempre tem, né? Não. Inclusive, teve gente nova, como esse primeiro comentário que eu vou trazer aqui, ó, do Luciano Arrivabene. Acho que é assim que é o nome, né? Seja bem-vindo. Ele diz aqui, ó, veja ali, ó, eu entendo todos os pontos citados por vocês em relação ao Gotchard, mas senti em Gits uma série muito pesada, com um clima dark, que não é uma coisa ruim. Para esse momento em que vivo, assistir Gotchard me trouxe um sentimento de uma história com um plot leve. O Itinose traz uma leveza em meio às séries super sérias. Agora que a trama da série começou a engrenar mais, sinto um ânimo que não sentia desde Build em relação a Kamen Rider. Um grande abraço a todos. Seja bem-vindo de novo. Igual Build, na minha opinião, não é a mesma coisa, eu acho. Build ainda, eu tive bem mais essa coisa. Mas, realmente, Kids era uma outra pegada. Se você acompanhar aí programas nossos mais antigos, dá uma assistida, onde a gente fala mais do Gits, até quando acaba a série, porque foi um dos melhores riders dos últimos anos. Sim, entendo que é bom, pra mim é que nem Bumbum Dier, eu acho que agora vai ser uma coisa mais soft, vai ser tranquilo, vai ser Bumbum. Eu acho que a gente volta antes do Gits. O Revice, ele não era... Ele tinha uma veia mais cômica que não existia no Gits. Okay. Se a gente volta pro Saber, como você falou, o Saber, ele não era super sério, mas ele também não tinha coisas cômicas. Ele era meio... mais ou menos assim. E a série anterior, então, só pra gente falar aí do Zereiwa, né? O Zero One... Apesar, o Zero One, o Aruto, gostava de contar piada o tempo inteiro, de fazer aqueles xistes que geralmente não tinha graça, mas ela tinha essa pegada. Então dá pra ver mesmo que a gente vai pra uma coisa um pouco mais séria, uma coisa mais leve e engraçada na franquia Kamen Rider, e de certa forma isso também acontece em Sentai, né? Claro que acontece, é isso. Eu acho que o Sentai vai ser mais evidente agora. A gente teve... Dom Brothers, que era uma pegada séria, mas com muita coisa, com muita cara, muita piada, né, que era divertido. King Oger agora, que foi bem mais densa, e aí a gente vai para um Bumbum, que acho que Bumbum vai ser um arroz com feijão, de um Sentai com ação na medida, não sei, pelo trailer, mas a gente vai falar sobre isso daqui a pouco mais.
Vamos pro próximo comentário, então? Bora. Ah, Gabriel Dantas Fiuza, um abraço para você. Vamos lá, o filme de Faz me satisfez legal. Então, pô, Gabriel, você tinha que ter começado dizendo: o filme do Faz me satisfaz. Como uma da minha top 3 séries, eu fiquei feliz. Os trajes, apesar das críticas dos gringos, achei muito da hora. A história, apesar dos furos, gostei e fiquei bastante impressionado. Como ficou bem mais sério, com cena de... A mina ser completamente lacerada. Faltou realmente fechar a história. 20 anos de cliffhanger não dá mais. Mas gostei bastante. É, não, mas... A gente falou semana passada, né? Não dá pra esperar ter aí muitas resoluções, muitas respostas, porque não tem, né? Faz é foda. É... Mas foi bom, foi bom. Não sei se eu gostei ou se eu não gostei das roupas 2024, não. Eu gostei do capacete. Eu acho que essa atualização do capacete do Faz e do Kaisa, legal, gostei. Mas esse botão no peito eu achei meio estranho. Então eu gostei de um pedaço e outro pedaço não me agradou. E daí quando no final a gente tem ali o Takumi usando o traje lá de 20 anos atrás, ele é muito bonito, né? Ele é perfeito, não tinha muito o que mudar mesmo no traje original. Sabe, eu vou te falar então um pouquinho diferente. Eu vou te falar o que me incomodou agora, que foi na hora do Axel Mode. Não conseguia, no original, você via realmente uma diferença de cores, mudava a coloração, tudo. Nesse, mudou o visor, ele muda umas coisas, mas eu não achei tão impactante na hora. Vamos seguir então agora com o comentário do Tylence Medeiros. Um abraço. O Tylence diz aqui, ó: gostei do especial de 20 anos do Faz. Tinha reassistido a série recentemente na Amazon Prime, então foi muito bom rever esse universo, mesmo com várias desculpas do roteiro para que os personagens estivessem ali. Mas acho que, no geral, o filme respeitou muito bem a lore da série, em respeito da fraqueza genética do DNA dos Orphanox, aprofundando aquela tensão de romance entre o Inui e a Mari, até demais nesse caso. O saldo, para mim, foi bem positivo. Oh, é positivo, foi bom, sim. Bom, foi um bom filme. Gostei, sim. E último, Peterson M. Campos. Um abraço pra você, Peterson. Acho que também primeira vez que ele comenta com a gente aqui. Então seja muito bem-vindo aqui à nossa bagunça semanal. O problema de Gotchard aparenta ser que tentaram voltar a ser algo muito infantilizado no sentido de bobo e exagerado. Continuou-se ingênuo no sentido de não ser proativo, diferente do Saber, que também era ingênuo, mas se via seu amadurecimento ao decorrer dos episódios. O Supana ficou de figurante durante quase 20 episódios, mas poderiam ter soltado pistas dele com cenas curtas, como a Tokimi no anime de Futo Tantei. Essa primeira parte, até o episódio 16, poderia ser resumida em 6, 8 episódios e ter uma melhor aceitação por mais pessoas. Aí, bom comentário do Peterson. Um abraço pra você, Peterson, novamente. Faria sentido, né? Jogar, assim, flashes da infância do Supana, né? Teria feito talvez mais sentido do que essa resolução que a gente vai contar hoje, né? Eu concordo. Como a gente já tinha comentado num programa anterior, inclusive, ele ficou fazendo figuração só por... Só com 20, Chaves, 20 capítulos é quase metade da série inteira pro personagem fazer figuração. E só agora... E a gente fala daqui a pouco, ele está interessante. Agora sim ele ficou interessante porque resolveram dar atenção para ele. Mas daqui a pouco a gente comenta também sobre esses detalhes do Kamen Rider Gotchard, né? E olha, se você desistiu de assistir o Kamen Rider Gotchard, fica aqui com a gente e ouve um pouquinho assim dos nossos comentários. Porque dependendo do ponto que você abandonou do Gotchard, é outra série, hein? Daqui a pouco, fique ligado. E chegou a hora de falarmos então, Kuroda, do penúltimo episódio de King Older. É o finalmente mesmo, né? Quem diria, chegamos na Dernarese.
É muito maluco quando chega nesse final de série e a gente, caramba, já tá acabando. Já passou um ano. Que rápido, né? Nossa, eu tenho essa sensação. Você quer começar? Que se eu falar muito aqui, eu vou chorar de novo. Não, brincadeira, mas... Então, antes de você começar, ou que eu comece aqui, vamos deixar o Dani começar, então, por trazendo para a gente o que a gente teve nesse episódio 49, o penúltimo, e em seguida, eu e o Kuroda voltamos para comentar. Vem, Dani. Olá, meninos! E chegamos ao penúltimo episódio de King Odor. Quem diria que fosse assim? Tudo foi destruído e Gira se levanta. Quem era aquela nave? Quem era que estava lá naquela nave? Porque ela se foi. E chega uma hora que o herói cansa-se de ser forte. Mesmo fraca, Rimeno não desiste e coloca todas as forças, mas foi acudida por quem ela menos esperava. Eu jurava que era Bradieri por estar de branco, mas é aquela garota que ela salvou uma vez. Gira, querido, todos lutaram 48 episódios para não serem abandonados no 49º, e todos vieram ajudar. Quem diria, Rácules? Ai, Narese, agora ele sim, ele merecia a Semana do Rei, hein? Toda a população veio, metade aí fizeram audição para Kamen Rider e Super Sentai. Que honra a entregar a coroa ao rei, mas o inimigo não está nada satisfeito e chama sua tropa. E que comecem a batalha quase final. E a luta daqui, luta dali. Cada um lutando com suas próprias forças. Como achar que deve lutar para defender o seu povo. E ele ainda se sentindo poderoso. E quando Gira achou que ia ser destruído. Foi salvo por um raio azul. Ou melhor, foi salvo por Devônica. E a volta dos que foram. Olha aí a mamãe de Jeremy. Tal mãe, tal filho. E olha esse golpe de mamãe. Com a luz da lua, ulalá. Os pais de Rimeno ajudando a amiga da irmã da Beth Hayashi, toda feliz. Sabe aqueles caras que tem a mãe bonitona, toda inteirona? Então, tudo bem que ela não é a mãe de Kaguraki, sei lá, mas parece. A Rita também foi salva. Olha só, elas pegaram as espadas emprestadas. O Gaibusso. E aí começa a luta de novo, depois de muita luta. Hora da comida, hora da comida. Nossa, como ela cresceu, essa menina. Mas que cara é esse? Eu não sei quem é esse cara. Né? E ele enfrentou, esqueci o nome dele também, porque ele já vai morrer mesmo, então eu já nem lembro. Daqui 15 dias já não vai estar mais. Né? De Caio Coco. Último episódio de King Odor, emoções finais, Mina Matarashu. Sabe o que eu achei interessante? Porque o episódio começou no mesmo ponto que o episódio anterior, 48. Porque lembra que o 48 começou pelo final, daí a gente volta, vem toda a história, e daí chega na cena do Gira sozinho, andando desolado, e o episódio 48 acabou. E o 49 começa, então, exatamente no mesmo ponto que começou o 48, o Gira andando desolado, e daí a gente tem finalmente ali a aparição, né, das pessoas. Ele acha primeiro, né, que... com a queda lá do castelo, deu errado o plano deles. Sim. Mas não, porque ninguém embarcou, né? Todo mundo resolveu ficar para apoiar os reis. Eu já vou do meio pro final, porque não vai dar tempo, tá? Mas que episódio bonito. E antes de você que tá aqui assistindo a gente,
vim comparar com últimas produções de Hollywood, da Disney, da Marvel, não faça isso. É, porque não é a primeira nem a última vez que vai ter uma grande cena de batalha que vai todo mundo vir e tal e ajudar. Então, é real. Eu me emocionei muito nesse episódio. É, pela forma como eles trouxeram as pessoas que fizeram parte da vida dos outros, que a gente conheceu eles, a gente conheceu a história deles durante a série. Então, os mortos terem voltado pra ajudar, foi uma puta sacada pra mim, tá? Eu adorei. Eu adorei e ver eles lutando. A cada cena me emocionava, até com o cara que era o terceiro lá, o braço esquerdo do Hércules. Ah, Bolshamir, uma coisa assim, né? Boa alguma coisa o nome dele, né? Cara, ele, os três juntos de novo. Porque agora, que depois de um ano que o Adrenares fica enfiando o Hércules em você, agora que ele já faz parte da família, né? É aquele primo lá que você não gosta muito, mas, né? Quando junta os três de novo, puta, que legal. Sim. E agora, pela primeira vez, ele tá ali, porque ele foi substituído pelo vilão, pelo Kamedin, quando o Hércules era adolescente ainda, tinha acabado de assumir o trono. Então, pela primeira vez, ele tá ali com o Hércules adulto, agora o Gira é o monarca, tanto que no final, quando ele some, você vê a emoção do outro cara que trabalha com ele, né? Ele nem olha para trás, ele só percebe que ele foi embora, porque, digamos assim, é um fechamento de ciclo para pro personagem, porque ele foi tirado de tudo isso pelo Kamedin, né? E eu acho que, talvez, dos personagens, o que a gente tinha menos ligação, no caso, são os pais da Himeno, porque a gente só conhecia por flashback, né? Sim. Agora, em relação a ele, em relação à mãe do Jeremy, que a gente já teve uma história lá quando tentaram trazê-la dos mortos, né? Em relação a outros personagens ali, como a antiga monarca de Tofu, a gente viu todo o background, como que ela foi essencial para o Kaguragi se tornar rei, e no caso da Rita, como que ela foi criada e assumiu o posto de comandante ali da justiça. Então a gente tinha uma ligação maior com eles para se emocionar mais nesse retorno, né? É uma receita um pouco Vingadores? É, porque teve isso também antes da luta final, quando eles voltam no tempo e aparece os que já morreram. Mas agora eles estarem lá em campo, lutando, e aí os reis, né, se recuperando, e aí começando a comer, a rir. Sim. O Dog Dead lá sem entender, por que vocês estão rindo? Sabe? Aquilo foi. Gente, de verdade. Pra mim, de novo, pra mim, tá? Que eu, Daniel, Kuroda, que não sabe, tá escrito de vez em quando aparece meu nome aí. Foi uma das coisas mais bonitas que eu já vi. Principalmente pra um final de série. Onde eu me emocionei demais. Pode ter tido já outras séries, outras coisas que fizeram isso e tal, mas, cara, eu achei sensacional. Pra mim, King Yodja me ganhou com esse episódio. Semana que vem vai ter o robôzão aumentado, que a gente já sabe. Todo mundo vai ajudar, vai fazer uma grande Genkidama pra derrotar. Mas o episódio de hoje eu achei muito legal. Justamente por como eles trouxeram esses personagens que a gente viu durante o ano. Eu acho que a série como um todo foi... Semana que vem, o nosso programa vai ser em grande parte dele sobre King Yodja, não só para falar do final do último capítulo, mas para falar da série como um todo. Mas eu acho que a série foi muito bem construída, como você já pontuou aqui, o time-lapse foi fantástico, dividir ao meio King Yodja em duas partes, isso achei contribuiu muito para a história. Sim. E eu acho que a gente não tem barrigada, a gente, é claro, tem episódios que
Talvez naquela nossa ideia de contribuir para a história, contribuam menos, mas todo episódio tem alguma evolução de algum personagem, tem um ponto que entra na história, a gente entende mais. E vamos lançar o desafio para a gente comentar na semana que vem, porque quando a gente falou um ano atrás, no final de Don Brothers, a gente falou do personagem que tinha ficado esquecido no churrasco, o Saru Brother, né? O Saru Brother que tinha ficado para trás. Aí, falando dos membros principais. Sim. Para mim, não teve nenhum membro esquecido no churrasco aqui de King Odger. Ao longo dos 50 episódios, houve espaço para desenvolver todos. Todos tiveram, em algum momento, um episódio focado neles. E não focado para eles só carregarem a história, mas não, para a gente entender um pouco do passado. A gente viu o passado de todos eles, desafios de todos eles. Todos eles tiveram que passar por algum momento complicado, árduo, para crescer. E quando a gente relembra lá aquela coisa soberana de nariz empinado e que um não ia com a cara do outro e que ninguém queria se unir, para esse final que a gente chegou, em que não só os reis se uniram, o povo inteiro dessa terra se uniu, né, para enfrentar o Dagdad. Eu acho fantástico. Eu acho que King Odger é um exemplo de construção de história ao longo de 50 capítulos. O que talvez... A gente vai falar semana que vem, então eu vou acabar repetindo isso. O que eu acho que teve em alguns momentos era aquela coisa de achar que algumas resoluções foram muito rápidas, a que a gente falou de preguicinha às vezes, né? Que às vezes podia ter uma preguicinha, podia desenvolver uma coisa um pouco melhor ali, um pouco acolá. Às vezes uma história que começa meio bosta, mas aí termina, ok, entendi. Não teve, teoricamente, barrigada. Acho que sim, todo mundo do seu jeito teve um destaque, sim. Verdade, concordo. Então, ficamos na expectativa para o último capítulo, que, já que o nosso programa está aqui na sexta-feira à noite, contando no horário do Japão, é 24 horas, Kuroda, para passar, porque passa do domingo de manhã no Japão, é sábado à noite. Então, falta aí umas 24 horas para a gente poder acompanhar o final dessa história. E semana que vem, fique ligado aqui com a gente, então, para a gente falar do último capítulo e da série como um todo também. E daqui a pouco a gente vai falar sobre as primeiras impressões dos primeiros vídeos sobre Bumbundia, que, por incrível que pareça, até pra mim, no meu gosto duvidoso, eu gostei do que vi. E você, gostou? Vamos falar daqui a pouco. E essa é a quinzena em que voltamos a falar do Kamen Rider Gotchard, né? Agora os episódios 21 e 22, Kuroda, concluímos a história do Spanner e começamos aí um Kame diferente, né? Não é a primeira vez que algo assim parecido acontece, tanto que eles comentam no episódio, mas é isso, tem um Kame aí num corpo de um idol japonês aí, muito bonito por sinal. Vamos ver então o resumo desses dois capítulos com o Ichigozinho e em seguida eu e o Kuroda voltamos para comentar. Olá, é o Ichigozinho chegando e nós vimos que o Kuroganei Spanner foi tomado pelas chamas do ódio e se tornou o Will Maugham. Mas ele foi confortado pelas memórias e as pessoas que o apoiam. Com os seus poderes sob controle, ele se transformou no Kamen Rider Valvard. A ameaça do Gurion prossegue, assim como a caça pelos Kames. E qual será a verdade relacionada ao Professor Minato? Ainda temos muitos problemas a ser resolvidos, mas os nossos heróis estão cada vez mais unidos. E eis que surge um Kame vampiro, o Zookeumpire, e ele se aproxima da Areng, além de deixar todo mundo meio que hipnotizado. Ele possui um poder perigoso que suga a força vital dos seres humanos. E o Ichinose vai fazer de tudo para pará-lo. Mas então a Cloto, uma das irmãs do mal, aparece para lutar. Por que um Kame está fazendo os seres humanos sofrerem? Qual pode
pode ser a verdade escondida atrás disso? Vamos ficar de olho no Kamen Rider Gotchard. Bom, finalmente, então, o Spanner se transformou no Kamen Rider Valvard, né? Não é novidade pra ninguém, porque tava na abertura, né? Mesmo assim que a pessoa fosse muito desavisada e não soubesse o que ia acontecer, já tava na abertura, ele falando Renshin se transformando, né? Junto com o Ichinose e a menina chata, que às vezes eu esqueço o nome, né? Mas que tá menos chata agora, né? A única coisa agora, agora que você tá comentando... Eu só não sei por que fizeram agora o cinto parecido com o do Ichinose já no modo turbo. Não precisava, eu acho. Eu tinha que fazer um beltzinho igual e tal. Eu não, já fiz em modo turbo. Só acho que agora que eu me toquei disso, sabe? Na hora que eu vi a imagem da mestra dele terminando o cinto, falei, pô, mas fez igualzinho lá no modo turbo. Acho que não precisava. Podia só fazer um cinto normal e pronto, sabe? Valvard, então, teve até já ele com uma segunda forma, que também... Não faz muito sentido, porque se ele troca as duas cartas, o corpo todo deveria mudar, né? E não, vem só os itens, né? Ao contrário do Ichinose. O Ichinose, quando troca as duas cartas, troca-se o corpo todo. Sim. O dele não. O dele trocou-se as duas cartas e vieram itens diferentes, mas ainda a cara lá é igual. Mas, tirando isso... Muito legal a história e como fechou assim com a família dele, os pais. Achei bem bacana esse... A gente falou isso agora há pouco, né? Que realmente podia ter tido mais um pouco mais da história dos pais. Acho que pra gente também ter mais afeto pelos pais. Mas foi legal essa história, né? E da... Como a gente comentou, até o capítulo 19, ele foi um mero figurante... aparecendo, falando as mesmas coisas, como você já citou aqui, extremamente interessado na Rine, agora o interesse dele desapareceu, parece que esse ponto do roteiro foi meio que esquecido, então, realmente, eu fico na dúvida ainda, Kuroda, se isso, a transformação dele em Kamen Rider, eu acho que sim, está planejada desde que a série foi rascunhada lá pelos roteiristas da Toei. Mas se era desse jeito que o negócio ia acontecer, eu não sei, porque me agrada o tom que a série tomou, algumas mudanças aí no roteiro e tudo mais, mas não dá para negar, tá diferente do que era antes. Estava planejado para Gotchard ficar com esse tom diferente? Não sei, porque pelo histórico, geralmente, as séries não mudam assim de tom, se a gente pega outros Kamen Riders, mudam quando não tava dando certo e a Toei mete o dedo, como a gente tem exemplos aí, o mais conhecido é o do Hibik, né, mas por isso eu fico nessa dúvida, mas eu gostei agora do Spanner, agora tendo um background, a história dele com os pais... Ele tendo esse poder, daí a professora dele que fez ele esquecer desse passado, porque senão ele não conseguiria controlar o poder, deu uma profundidade pro personagem e faz agora a gente criar uma empatia por ele, né? Faz. E aí teve uma novidade que é a própria carta, né? O próprio Kemi, teoricamente, evoluiu, né? De Mad Wheel para Mac Wheel, né? Mac de match de carro, né? Igual Match 5, né? É que, dependendo do lugar, fala Mac ou Matt, né? Matt Will. Começou a ter, assim, uma treta entre as irmãs lá também, da hora, isso. O professor, a gente não sabe qual é a dele, né? Sim. O que realmente ele quer, se tudo isso tá planejado na... Claro, no fim, provavelmente, tudo estava planejado na minha cabeça, eu estava ajudando vocês, sim, desde o começo, eu estava esperando o momento porque pra... Aqui ele contribuiu com o Spanner para ele se transformar em Kamen Rider, né? Sutilmente foi, né? Ele, não quero te ajudar, não vou te irritar, não vou te puxar até o máximo para você ficar com raiva e poder se transformar, porque eu já sei que você tem um cinto, né? Então, eu não sabia que isso ia acontecer. Então, provavelmente esse background a gente já sabe que vai acontecer, né? É difícil fugir disso. A Kudo vai ter uma outra forma, né? Vai sair o sol, vai entrar a lua. Também achei isso legal. Agora a gente vai começar a ter essas dinâmicazinhas de...
E depois vindo de. A gente teve aí uns 4 episódios mais sérios aí, né? Sim, primeiro sim. relacionado a Kudo e agora ao Spanner. A gente teve no 22 uma coisa mais leve, mas que eu achei interessante ainda aí com o Zuki Umpire, que é o. Ele possuiu humanos, como foi citado no episódio. É que nem aquele da luta livre. Exatamente. Mas o detalhe é que, diferente de todos os outros Kemis, ele tem uma forma humana. Os outros Kemis não têm uma forma humana, ele tem uma forma própria. Além de que aquela coroinha, sei lá o que é aquilo que possui aquela a coroa. Pessoa, sim, ele tem uma forma humana também, e até o Hotaru... ficou impressionado, porque daí ele consegue falar, né? Porque os Kemis geralmente só falam o próprio nome, são como pokémons, né? Sim, sim, sim. Foi bonzinho, gente. Não teve assim ainda... Voltamos para um episódio normal de Kamen Rider, que tem uma história aí, vai... Eles vão derrotar um monstro, tem uma coisa aí... Foi episódio ok. Sem muitas novidades, né? Porque agora no meio de série vai ser isso, né? Agora não vai ter muitas mudanças, é isso. É lutar, roupa, forma nova... E daqui a pouco, aí, daqui uns, sei lá, uns 5 episódios, 6 episódios, talvez vamos voltar de novo aí a ter mais novidades, eu acho. Então, até acho que pra gente era até. A gente tinha muito mais coisa pra falar do 21, né? Isso. Do que do 22. Sim. 22 foi um episódio ok de um Kemi que vira humano. Legal. Talvez não seja o primeiro. Daqui 15 dias, então, a gente volta a falar do Kamen Rider Gotchard. E para quem não está acompanhando, tá aí a oportunidade para voltar a acompanhar a série. Porque dependendo do motivo que você não estava acompanhando, esse motivo pode ter ido embora, porque houve uma mudança. Então, claro. dá o play lá de novo, quem sabe você gosta de assistir o Gotchard. E, Kuroda, está de volta ao nosso quadro Aconteceu Virou Manchete, mas agora ele é internacional. Que isso? Aconteceu! Virou manchete. Quem diria que o Tokufan brasileiro ia virar notícia no Japão? Que orgulho! Pois é, um veículo de comunicação japonês fez uma reportagem falando desse amor do Brasil pelas séries, né? E inclusive, Kuroda, criaram agora, tem um termo em japonês para geração manchete, inclusive, tá lá na reportagem, olha aí, ganhou o Japão isso, porque eles falaram principalmente dessa paixão dos brasileiros, que ficou, não surgiu porque começou antes com o National Kid Ultraman, mas que ficou muito forte para essa geração de 30, 40 anos hoje, ali na época da manchete, com o Metal Hero, como o Jaspion, depois Changeman e outras séries assim, né? Quem diria que o mancheteiro ia ser destaque no Japão? Que orgulho para vocês, viúvas da manchete, assim como nós. Tá lá na reportagem, né? O Ricardo Sim. Cruz, lógico, porque faz parte do Jump Project, daí algo que os japoneses conhecem, e organizou a Toku Tour, que daí os japoneses ficaram impressionados com essa ideia, inclusive, de brasileiros quererem fazer um tour por cenários dessas séries infantis, né? E também aparece nosso Dani Tsurugi, é citado na reportagem. Também está lá Danilo Módulo, Tokudok, que é o maior canal do YouTube de Tokusatsu do Brasil e talvez do mundo, porque é difícil outro canal que tenha tantos seguidores como ele. E aparece Seu Sassá, e isso. Também o Toshi, que é o responsável pelo início desse boom com o Jaspion e o Changeman, né? Quem diria, gente? Por sinal, o que está até voltou essa semana, hoje, principalmente por causa dessa reportagem, vou voltar a campanha aí, deixa o Jaspion descansar, porque Seu Sassá falou de novo do filme do Jaspion. Seu Sassá voltou a dar esperanças nessa reportagem falando sobre o filme do Jaspion. Falou que estreia em 2026, né? E em relação a essa data que ele citou para a imprensa japonesa, fica aqui o nosso comentário sobre a estreia do Jaspion em 2026. Para quê?
E, Kuroda, finalmente a gente teve aquela coletiva de imprensa agora com a nova série, com o Bumbunger, vimos o elenco, vários dubladores e alguns muito conhecidos estão aí. Sabemos agora que Erika Matsumoto, além de dublar um personagem, vai cantar a música de encerramento, e tivemos outros detalhes. Já saiu também agora propaganda de brinquedo e tudo mais, tem um monte de coisa acontecendo aí para Bumbunger. E vamos comentar essas novidades em cima desse trailer maior que foi divulgado aí? Por favor, o programa é seu. O que você falar, eu faço. Ó, então agora tá aí na tela um pouco desse trailer mostrando de novo os personagens. Aí as roupas dele a gente já tinha visto, né? Eu acho que a grande novidade, o grande detalhe aqui foi os atores, né? E dessa vez não vazou. Em anos anteriores, vazava as informações de pelo menos parte do elenco antes da coletiva. Dessa vez, ninguém acertou quem eram os atores. Bom, né? A única coisa que depois, durante essa semana que eu percebi, foi que a roupa do Boom Black e do Boom Orange tem uma ombreira, né? Então, além deles entrarem provavelmente depois, né? A gente não sabe em que momento, né? O Boom Red, bonitinho ele, né? Ah, tem uma cara de bonzinho ele. Não, e essa jaquetinha dele me lembrou, eu esqueci o nome de um dos personagens do Kamen Rider X-Zaid. Talvez seja até a mesma roupa, porque às vezes a Toei recicla o guarda-roupa, né? Maravilhoso. Aí, Boom Red, Boom Blue. Boom Blue tem cara de CDF. Aí, ó, orelhinha Boom Blue igual a minha, aí, ó. Sabe o que isso me lembrou também, nesse perfil diferente? Porque a gente ainda não sabe qual que é o estilo de cada um dos personagens, mas pela imagem a gente deduz pela roupa e o penteado, né? A mesma diferença de perfis que existe em Car Ranger, um mais certinho, o outro mais menos certinho, é aquela coisa assim bem bem contrastante entre os membros, né? Sim. Aí, ó, a Hyosu Pink, que é o mesmo cabelo, a mesma roupa da Isso. menina, da Rosa de Rio Soldier. Só mudou a atriz. Essa aí parece ser um pouquinho. Ela tem um quê de um pouco mais velha, né? Pra uma atriz de Sentai. Achei ela com Então essa cara mais velha. aqui os vilões, né? Muito bom. Que são, como diz ali, a máfia espacial. Sim. Então, baseados ali em veículos também, mas é uma mistura entre veículo e animal, né? Porque vejo que E um animal. parece meio gato, outro um peixe, e o do meio, sei lá, o que parece meio um Uma leão, uma coisa juba, assim. um leão, não é, tem, parece ser uma juba, né? Aí a gente vê aí que são, eles usam as armas de três jeitos: uma espada, arma, e a terceira é tipo um machado. Vai agora a rosa e a arma, e aí o terceiro aí um bastão, meio machado. Então é isso, né? Eu sabia que tinha diferença das armas, mas não sabia que era tanto assim. Esse aí foi que me ganhou. Eu sou suspeito para falar de personagens assim, cara de bobo. Aí, ó, Boom Black. Nossa senhora. Tem uma, eu sou fã de Gogol V, né? Então, o Goiello também, que era policial, com cara de bobo. Ah, sim, verdade. Ele era o alívio cômico ali da história, né? E E aí mais eu. antigamente, lá para trás, não faz parte dos membros principais, mas lá em Dendiman tem uma policial, que não faz parte do quinteto de heróis, mas ela também é meio que um alívio cômico. Ela dirige aquele carrinho de polícia menor e serve para a gente fazer dar risada, né? Aí, ó, e aí também, ó, o Boom Black, ele tem uma ombreira e uma arma diferente, que também é uma espada. E aí a gente vai pro Boom Orange, que o pessoal achou aí imagens dele em Doom Brothers. Aí, Sim, ó, Boom participou de um Orange. episódio de Doom Brothers. Doom E Brothers. também tem esse. De todos eles, parece que é o estilo mais despojado, assim, né? Essa coisa meio moleque, parece, né? Esse aí vai ser o folgadinho, né? Tem cara de ser o. E aí, ó, a arma dele vira um machado. Aí. E aí, eu falei da ombreira, né? Aí eles juntos aí. Ela. O carro tá bonito, hein? Vai vender bem, eu acho, aquele Bonitinho. carrinho ali, né? Esse carrinho aí vai dar um trabalho. Aí eles aí. Aparentemente são vários mechas, né? E aí, essa para mim foi também a novidade.
que vai aparecer no final, né, daqui a pouco. Aí as diferenças de robôs, mas acho que a grande novidade pra mim é que o líder deles, né, ele vai ter um líder que fala, né, geralmente, né, um mentor, né, é um robô-carro versão, sei lá, humanoide, né, da altura deles lá, que aparece no finalzinho desse trailer fazendo carê. É o Bundorio, Bundorius, uma coisa assim, né? É, eu não lembro agora o nome, mas tem alguma coisa assim. Ó, vai ser um ano, pra quem acompanhar Boom Boomer no Brasil, vai ser meme toda semana, porque pra tudo eles falam Boom Boom alguma coisa, tem personagem que é tudo Boom Boom de alguma coisa, bunda daqui, bunda de lá, então vai ser um ano de nádegas, digamos assim, né? Bom, é, um ano de Boom Boom. Eu gostei, isso que eu tava falando, no final de tudo, com esse trailer, a cara deles, a roupa, as ideias, eu tô até animado pra assistir Boom Boomer. Mas até que tô, juro. Achei interessantíssimo. Espero que não me decepcionem. Que seja galhofa. Já teve muita gente que disse que não vai assistir por causa do visual, mas ó, já teve muita série que eu achei visualmente feia, mas que a história foi muito boa. Eu nunca deixei de assistir porque eu achei o visual estranho. Até porque visual a gente acostuma. Já teve coisa muito mais feia do que Boom Boomer. E eu não acho feio, não. Apesar de tudo, né? Eu acho simples. É diferente. Existe uma diferença entre feio e simples. Por uma roupa de super-herói, eu achei ela super simples. Só isso. A ideia, esteticamente, a ideia de um macacão com uma pista no meio do peito, né? As rodas... Eu entendo tudo isso. Eu só achei simples, não feio. É um pouco diferente. Então vamos seguir agora com as notícias da semana no CTJ News. E grudadinho, Dani Tsurugi traz o que temos na próxima edição do TocoCast. Direto da Central Tokusatsu de Jornalismo. Mais uma produção da família Ultra está disponível no canal no YouTube da Netmovies. Ultra Galaxy Fight, Heróis da Nova Geração. Compila em forma de filme a microsérie de 13 episódios lançada em 2019. A produção conta com 8 minutos que não estavam na microsérie e pode ser assistida dublada em português ou com áudio original e legendas em nosso idioma. A Tsuburaya deu início às celebrações dos 15 anos do Ultraman Zero. A produtora prometeu vários eventos ao redor do globo. O tema deste aniversário será Rumo ao Futuro. Novas informações sobre as celebrações serão divulgadas em breve. O ator Tokoro Hiroshi, que interpretou Naoto Tamura, o policial de aço Giban, na série de 1989, estará presente no evento Anime Summit no mês de abril. A última vez que Tokoro esteve no Brasil foi no Anime Friends Tour do Rio de Janeiro em 2019. O Anime Summit ocorre em Brasília, nos dias 20 e 21 de abril, no pavilhão de exposições do Parque da Cidade. Os ingressos já estão à venda na plataforma Simpla. Para ficar por dentro de tudo o que acontece no universo do Tokusatsu, não perca o Toku Agora, toda sexta-feira, às 8 da noite. Adriano Naresi, da Central Tokusatsu de Jornalismo, para o CTJ News. É isso aí, Nareza, e o próximo TokuCast é do mangá de Goranger. O Mesão de Bar vai falar sobre esse esquadrão secreto que será revelado. Goranger, o mangá, é o tema do nosso próximo TokuCast. Não deixe de colocar o seu comentário no YouTube e no Spotify. Também você pode deixar 5 estrelas no Spotify. Seja padrinho do TokuCast e concorra a brindes todo mês. Mangá do Goranger é o tema do nosso próximo TokuCast. Mina ou tá no Chimene. E é isso, esse foi mais um CTJ News, a parte mais inteligente e mais informativa deste programa nosso aqui, da nossa revista semanal. E como vocês viram o Dani falando, o nosso cast 201, por sinal o pessoal participou do 200, muito obrigado, mas o 201 tá aí, o mangá de Esquadrão Secreto Goranger. Aqui, ó, lançado pela New Pop. O prefácio, aqui, a primeira página, eu vou chegar nela aqui, cadê?
aqui, ó, o prefácio foi escrito pelo Gil, aqui do Tocast, do Tocou Agora, do tocosatos.com.br, aqui o prefácio do Gil. Então, Esquadrão Secreto Gurindia, lançado pela New Pop, você pode ouvir aí pelo Spotify, YouTube e aos agregadores de podcast. Também no nosso site tocosatos.com.br, tocosatos.com.br, dá pra ouvir também. Lembrando, né, gente? Comenta, dá like, compartilha, curte, seja nosso padrinho, ajude aí. Teve sorteio essa semana, se eu não me engano. Um monte de Sim. coisa sorteada, né? Você pode ser nosso padrinho a partir de R$5 por mês, mas a partir de R$10 você participa dos nossos sorteios. Tem um monte de coisa, gente. Tem mangá do Gorendia, tá pra chegar mangá que a gente vai mandar. Tem quadrinho, revista, produto TokuCast, colecionável, tem Funko. Então, ajuda a gente, seja padrinho, você que tá chegando agora. Você pode ajudar a gente aí com R$10 por mês e ganha prêmios que valem muito mais, tá? Só procurar a gente aí pelo site do Padrim ou pelas redes sociais. E lembrando, a cada comentário, like, curtida, compartilhada, é um prédio reconstruído aí após um ataque de Kaiju. Isso aí. Muito bem, então ouça esse TokuCast. Você que é fã de Tokusatsu, primeiro o Super Sentai tem que conhecer essa história, né? E com isso, vamos chegando então ao final de mais um Toku Agora. Como sempre, agradecendo a sua audiência e a sua companhia. E nos vemos então na próxima semana pro final derradeiro de King Odia. Vamos falar tudo, hein? Até lá!